Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JDM Reviews comigo, Jorge. Bem, pessoal, um Audi, é verdade. Em todo o caso, está bem longe de um dos exemplos que eu vos gostaria de trazer desta geração do A3, mas foi o que se conseguiu arranjar. E, portanto, como vocês sabem, o contacto com a Audi, com o grupo VAG, é um bocadinho complicado, mas Seat, Skoda, enfim, por aí, sem problemas. Agora, alguns Audis, alguns Volkswagens, é de facto muito complicado. Vamos ver se começa a melhorar para o ano, não sei, mas não é nada fácil. Em todo o caso, eu trouxe esta geração do A3 Sportback, primeiro porque já tinham pedido muitos A3 Sportback, para trás, e um A3 Sportback, e depois porque espero e estou na esperança de se conseguir apresentar um novo, que eu acho que vai ser interessante e importante para o segmento C. E assim, é também mais uma oferta proposta de segmento C, já vos apresentei praticamente todas, portanto, este é premium. Ficam a faltar das generalistas o Julieta, já vos disse, portanto devo trazer um Citroën C4 por aí, mas já cobri praticamente tudo. E portanto, esta agora podem comparar com o Série 1 que ainda agora vos apresentei e o Mercedes Classe A, ainda que, a meu ver, ainda mais sendo este A3 Sportback com base, de facto é injusto eu estar-vos a mostrar esta geração, esta tal como está, porque no fundo é a atual, se quiserem comprar um, é o A3 Sportback que está em comercialização, mas de facto é muito injusto porque face às novas propostas da BMW Classe A, está de facto já desatualizado. E portanto, estou muito ansioso pelo novo, começam as moscas, estou de facto muito ansioso pelo novo A3 Sportback, e portanto, se conseguir trazer-vos, depois então esse já está mais em linha de conta com as outras propostas premium, mas em todo o caso, portanto, para quem queria ver a geração atual, aqui está. Isto é um attraction, portanto, base, o bloco base, e aqui é um bocado estranho, porque, por exemplo, se entrarem agora no configurador, provavelmente deve ser por esta geração estar a sair. Já não há, por exemplo, o A3 de 3 portas disponível. Isto é um A3 Sportback, que é no fundo o compacto, ok? Mas sempre me deu a entender que era uma espécie de A3 carrinha, um bocado estranho, não é? Também porque temos estas barras no tejadilho. Portanto, aqui diferente de um compacto tipo classe A ou série 1, é um bocadinho diferente, de facto. Mas o A3 de 3 portas já não existe, portanto, já não está pelo menos no configurador, já não deve estar disponível para encomenda, tal como o Cabrio. Enfim, já começam a sair porque a nova geração está mesmo prestes a chegar. E em termos de blocos é mais ou menos a mesma coisa, porque neste momento estão disponíveis apenas dois. É o típico 1600, que recentemente levou a nova designação da Audi 30, 50, por aí fora. Portanto, o que corresponde ao 1600 é o 30 TDI, ou 30 TFSI para gasolina. Este aqui ainda tem a designação anterior, ainda diz TDI normal, não tem 30 TDI, mas é um 1600, mas com 110, portanto agora tem 116. Um bocado estranho isto, mas é aquele típico 1600 a diesel ou a gasolina. Tem ambos 116, só que existe também o de 150 a gasolina, portanto eu penso que seja o Evo. Existe um 2 litros com 150, portanto, se entrarem no alemão, ainda existem essas propostas. Aqui é que temos apenas os 1600. Depois, vamos para os meus preferidos, que era isso que eu vos queria apresentar, que é evidentemente o S3, com 300 cavalos. Já vos apresentei esse bloco, mas em Golf R, Cupras, por aí afora, é fantástico, 4.7 do 0 ao 100, pá, incrível, e depois então o expoente máximo, o RS3, que tem um dos blocos, pá, mais raros, talvez, um 5 cilindros, não existe, portanto, no mercado, na indústria automóvel é muito raro, tem um 5 cilindros, 2.5 litros com 400 cavalos, é incrível, e eu fiquei muito contente da Audi ter mantido esse bloco, porque nos novos RS-Q3 e RS-Q3 Sportback, a Audi mantém os 5 cilindros e, portanto, a nova geração do RS3 deverá ter também à mesma os 5 cilindros. Pá, é incrível. Eu queria muito apresentar-vos esse carro, é muito complicado. Mas bem, vamos ver o que é que se pode fazer, pessoal. Portanto, essa é, no fundo, a gama de blocos do A3. Portanto, aqui temos o mais base, o mais comum e mais realista atendendo ao nosso mercado. E esta versão é um attraction, base também. Podem ter um design, um business, um Sport com o pack S-Line. É a minha preferida, portanto, é o que eu recomendo, pack desportivo. Onde a Audi tem aí uma coisa curiosa, porque, por norma, os fabricantes, quando metem pack desportivo, é exterior e interior. Na Audi dá para meter pack desportivo no exterior e não meter no interior, ok? Dá para jogar e vice-versa. Isso é muito interessante, porque os estofos ficam diferentes também. Mas pronto, eu recomendo o S-Line, o pack S-Line, exterior e interior, fica incrível, mais caro, mas fica muito bom. Aqui temos um design já muito base, e portanto isto aqui é onde muda para o S-Design, para o Sport e para o S-Line, ganhamos aqui uns apontamentos encromados, o para-choques diferente aqui com umas aberturas, assim é de facto muito base. As óticas, já temos a assinatura do LED, sim, é este que estão aqui a ver, LED diurno, mas depois o resto é Shannon, existe bi-Shannon, eu penso que este ainda era Shannon, isto aqui dentro. E pronto, e portanto é de facto o base, em opcional podem ter os LED e LED Matrix, com os High Beam, esse é o topo, ficamos com um grupo ótico também diferente e mais bonito.
A cor também é muito simplória, este cinza típico. Muito base. 4,31 m, por exemplo, o mesmo que tem o BMW Série 1 que eu vos mostrei. Portanto, são as típicas medidas de segmento C. Muito típicas, de facto. Epá, e aqui, sem PQS Line, sem nada, jante base. Não é mesmo a base-base, bem, ainda podem ter a tampão. No mercado alemão, então é medonho. Entrem no configurador e vejam. Mas eu penso que não, epá, uma ainda um bocadinho mais feia, a meu ver, do que esta. Mas é, de facto, base. Este efeito tipo Spider, mas não gosto muito. São 16 polegadas, pequeno. Pronto, de facto, aqui de lado não me atraem nada. Eu acho que aqui de lado, se não for bem configurado, este A3 perde muito. E depois com as nossas barras cromadas, que parece, de facto, de uma carrinha. Digam-me o que é que acham, pessoal. E cá está, pessoal. Portanto, são as óticas base, sim. Portanto, não temos o padrão em LED. Quando temos o Full LED ou Matrix, fica um design muito, muito interessante mesmo. Temos uma assinatura em LED super atraente. E à noite dá, de facto, uma presença muito grande. Portanto, não tem nada a ver com isto. Ali, cá está a designação TDI. Agora é 30 TDI ou TFSI. E o resto é típico, não temos PQS Line. Onde nos dá aqui, o PQS Line aqui do exterior fica muito giro também. O carro ganha imenso, não tem nada a ver. E a Audi tem uma série de cores brutais, até na Audi Exclusive. Epá, este carro pode ficar um abuso lindo mesmo. Portanto, aqui é o típico para-choques nada, com uma ponteira. Ao menos não temos cá escapos falsos. Temos aqui uma ponteira saída. Mas no PQS Line ganhamos aqui uma espécie de difusor bem presente com as ponteiras, o carro fica lindo. Portanto, a mala é aqui por baixo do logo. Bem, aqui é muito interessante, podemos baixar os bancos, vejam, em 2/3, calma. Vou baixar os outros dois. E aqui é muito interessante porque temos a capacidade, por exemplo, igualzinha à de um BMW Série 1 que eu ainda agora vos apresentei. À do Série... Isto estão ali umas malas, por isso é que isto não baixou tudo. À do Série 1 atual, 380 litros. Porque se fosse o anterior tinha 360, portanto 380 litros está em linha de média com muitos dos concorrentes, mas há concorrentes neste segmento não prémios, portanto generalistas têm bem mais, por exemplo o Scala 400 e tal, como eu vos mostrei, mas pronto, está na média, portanto é uma boa capacidade. O novo suspeito que talvez tenha um bocadinho mais, não muito, ou o mesmo, mas se for por exemplo o CNG, dá para pôr um bloco a gás, fica bastante reduzido para 280, eu penso. Mas pronto, é uma boa mala, podem também tirar a chapeleira, a quadradona, podemos subir isto. Onde temos, epá, algum espaço, mas temos aí um pneu suplente. Hoje em dia é muito raro ver um pneu suplente. Por norma são kits mais técnicos e, portanto, nada mal aqui para o nosso A3. Chave típica da Audi. Portanto, a antiga, ele agora tem umas chaves bem mais interessantes e majestosas, maiores. Gosto bem mais. Aqui não temos Keyless Entry. Porta. Típico som, super qualidade. Eu aqui ouço o barulho. Ouço. De que é este barulho das farmácias, pessoal? Quando entramos numa farmácia, tadala! E eu tinha-vos dito isto quando apresentei o Audi A1, é típico da Audi este barulho. Muito engraçado. Só ajeitar aqui o volante, calma. Bem, uma coisa que eu adoro aqui, e por acaso aqui é uma coisa muito interessante que eu vou já dizer. Por fora temos um carro tão base, pá, que não me atrai em nada este assim como ele está, mas mal entra aqui dentro, pá, tem uma atmosfera de um carro premium, isto aqui minimalista, sem nada de botões, tudo muito bem montado, pá, é incrível mesmo. Portanto, lá está, um premium destaca-se bem. Aqui mais em linha de conta com classe A e série 1, ainda que já vos disse, neste aqui não temos praticamente opcionais, nada, portanto também não temos virtual cockpit, que da Audi é um dos mais interessantes para mim, é incrível esses gráficos, mas uma coisa que eu adoro é aqui o ecrã a sair, onde temos um botão que podemos baixar ou subir, mal ligamos o carro e desligamos ele sobe e desce, pá, isso é incrível, gosto imenso. A Volvo também tinha isto há uns anos atrás, muitos anos, quer dizer, não muitos, hoje em dia que já não tem, é o tablet, mas há uns anos atrás também tinha, eu gosto imenso, mas suspeito que quando isto avaria não deve ser muito interessante, portanto, este mecanismo aqui a avariar. Bem, o que é que temos aqui? Estofos base, tecido, portanto, tudo base, aqui um padrão no meio. Pá, não é mau ter base, mas a Audi também tem superfícies incríveis, nomeadamente com a Alcântara, e os estofos esportivos são brutais na Audi. 1,76 m, muito espaço mesmo, isto está tudo para baixo. Este carro tem um package fenomenal também, incrível. O volante todo aqui forrado em pele, eu gosto imenso destes volantes da Audi também. Pá, são muito bem desenhados, trabalhados, aqui temos um bom apoio. Simplesmente esta zona do meio, eu acho que também já disse isto em mais, deve ter sido no A1 se calhar, acho muito para dentro, gostava que tivesse um bocadinho mais para fora, mas é muito bom. Temos aqui uma boa base de apoio, é um volante que nos dá um bom feedback também. Estes botões aqui no meio, tudo em plástico, mas são de boa qualidade. Tudo soft, mesmo soft em cima. Aqui parece rígido, mas está forrado e, portanto, é soft. O material é soft, ok? Tudo aqui tecido, pele para apoiar o braço. Só temos plásticos rígidos cá em baixo. Aí o espaço de arrumação não é muito bom. E clicking sound. E aqui devo chamar a atenção, porque a Audi, isto é mesmo, pessoal, pelo menos para mim, mas quer dizer, muito para a imprensa aí fora fala-se isso,
A Audi tem para mim dos melhores barulhos, o chamado clicking sound em todo o lado. Tudo onde vocês tocam faz um barulho incrível. Ouçam. Epá, incrível. Equipa a climatização. O botão dos bancos aquecidos, porque temos bancos aquecidos. É tudo um som extraordinário. Aqui, para mexer no menu. Ouçam. Epá, é tudo fantástico. Os vidros. Tudo um som que dá vontade de tocar. Isto tem um estudo, ok? Quando tocamos é... A pessoa sente-se bem ao tocar. E, portanto, é muito bom, é muito agradável, extremamente agradável. E, por exemplo, agora nos novos Audis, que eu queria-vos mostrar, os ecrãs de infotainment e entretenimento e tudo isso, têm o chamado haptical feedback. E, portanto, quando vocês tocam, aquilo emite um bip também e treme. Epá, adoro. A Porsche também tem isso. Muito bom. E, portanto, basicamente é isto. Temos ainda estes apontamentos aqui em plástico. Cromado, imitar cromado, plástico claro. Eu adoro em não termos botões, está tudo super bem construído, tudo muito bem montado e o espaço é de facto muito bom. Pena aqui, não temos o Virtual Cockpit e mais uma outra coisa que pá, nos Audis é, para mim é quase obrigatório, é brutal. Bem, agora aqui atrás, e portanto este sendo uma espécie de carrinha, vemos ter muito espaço. Ui, temos. Este é seguramente também comparando com o A-Classe A e A1 e Série 1, vão comparar pessoal. O Série 1, o F20 e o F40 vão comparar tudo e o Classe A. Que eu vos fiz, porque eu acho que neste tenho mais espaço de pernas do que os outros, pá, imenso, e em cima da minha cabeça tenho isto, portanto provavelmente também é o que tenho mais. O package aqui é extraordinário dentro deste segmento, e na nova geração do A3 acredito que venha a ser até talvez um bocadinho maior, vamos ver. Aqui atrás, soft, se pensavam que era rígido, não, aqui é soft também, portanto quando tocamos, se pressionarmos, assim parece que é rígido, mas há a diferença entre o plástico ou isto. Isto não é aquele som de plástico, que é revestido a um material soft, e portanto, bom, aqui também pele para apoiar, o tecido, e portanto, só plásticos aqui em baixo. E o mono, não é mono, a Audi Seat, por aí fora, faz isto muito bem, minimalista, com saídas de ar, com cromada de linear, muito bom, premium. Aqui o túnel é que é um bocadinho elevado, tanto para a pessoa do meio, tem que meter mesmo as pernas para o lado, mas pronto, 5 adultos aqui na maior, o espaço é de facto muito bom. Pá, gosto desta atmosfera aqui dentro, de facto, sente-se um carro premium. Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao interior do nosso A3 Sportback. Bem, só aqui um bocadinho de condução. Este bloco já é conhecido também por mim, este, 116 cavalos por aí. Portanto, já tenho conduzido algumas propostas do Grupo Vago com este bloco. Pá, não é um bloco mau, é o que eu digo. Ele até responde relativamente bem, mas lá está. Ainda para mais tendo em conta um carro deste, o preço, tratando-se de um primo, eu acho que isto merece sempre um bloco efetivamente mais potente. Portanto, aqui um 2 litros, 150 cavalos ou mais, mas pronto, já não vamos para os S3, mas um desses, ou o Evo, por exemplo, acho que são blocos que se enquadram muito mais neste carro. Portanto, aqui estes 110 cavalos é pouco, é bastante pouco para o carro, ele ainda anda qualquer coisa, mas o forte, portanto, daqui deste bloco, que é o que eu tenho dito até muitas vezes, são os consumos. Eu estou a fazer 7 litros, que nem é assim tão bom, mas ele consegue fazer bem menos. 5 e tal à vontade até, portanto sem problema nenhum, anunciado pela marca também ronda mais ou menos isso, ou até menos, e portanto conseguem bem consumos na ordem dos 5 e muitos, 6, por aí, portanto condução mista, aqui não temos, é nenhuma maneira para alterar os modos de condução, isso, portanto, isso também são outros opcionais e com outros blocos, porque a Audi tem o típico Drive Select, onde podemos ter por exemplo o Dynamic, para ter uma condução portanto mais esportiva. Aí aumenta a resposta do acelerador, feedback do volante, portanto, a típica configuração desses modos. Portanto, aqui é o que temos, é o base, portanto, pessoal, vejam aqui o ecrã que eu falava. Pá, brutal! Gadget com isto a tapar, depois subimos outra vez. Aqui é muito interessante, o controle de estabilidade é que dá para desligarmos, não é bem desligar, ou seja, quando clicamos ele ativa o controle de estabilidade de modo Sport, ou seja, controle de estabilidade restringido, dá-nos mais liberdade de carroceria. E é interessante, isto é que é muito interessante. Porque eu já andei a conduzir este carro um bocadinho assim mais rápido, em curvas. Pai, e parece-me, isto é um carro com tração dianteira, sim, é opcional, podemos ter o famoso 4, portanto, tração integral, aqui no típico S3, RS3, por aí. Mas é muito interessante porque dá, de facto, para brincar um bocadinho com esta carroceria. O carro inscreve-se, pá, a carroceria descompensa até bastante, conseguimos brincar aqui um bocadinho. Este, como também temos estas jantes mais pequenas, 16 polegadas, não temos tanta tração, portanto, não temos um pneu maior, uma jante maior. Epá, o carro dá para fazer aqui umas brincadeiras, portanto, sem tração dianteira, é um carro até bem divertido.
E isto é interessante nos Audis. Os Audis, lá está, é aquele misto entre Mercedes, BMW. Não é tão confortável como o Mercedes, mas também não é tão agressivo, talvez, como um BMW. Está ali no meio, um equilíbrio maior. Isso é muito o que caracteriza os Audis, o equilíbrio. Os Audis são muito equilibrados, equilíbrio. E isso vem muito também pelo sistema 4, que aqui, infelizmente, não temos. Mas o sistema 4 de tração integral dá-nos essa confiança. E essencialmente esse equilíbrio. Isso é muito interessante nos áudios e eu gosto imenso e tenho, de facto, muita pena, não tenho noção mesmo. Eu tenho muita pena de não vos apresentar áudios, queria-vos apresentar a gama toda, RS, S, também para comparar com M's, AMG's. Apá, são carros extraordinários, eu adoro a Audi mesmo e ao longo dos anos tem tido um aumento de qualidade, um aumento incrível de tudo também. Portanto, é um fabricante que eu adoro. Portanto, é para mim uma grande pena não conseguir, neste momento, ter acesso a modelos da Audi. Aqui vejam, temos caixa manual de 6 aqui, ok. Ele também tem caixa automática, evidentemente, com patilhas no volante, portanto, blocos também mais potentes, podem sempre escolher. Mas pronto, lá está, é um motor que dá, enfim, é isto é que se tem que focar. Para o comum dos mortais, epá, para a nossa realidade, este é de facto o bloco que tem ali outro A3, pessoal, vejam, igual a este também, Traction, mas em branco. De facto, para a nossa realidade, enfim, este é o bloco que se enquadra mais no nosso mercado. Ainda que eu acho que ele perde, pá, perde bastante, porque lá está, é um carro também com um chassi incrível, com uma dinâmica de condução incrível, a condução é boa, isto não adorna praticamente nada, é um carro muito, muito focado e merece, de facto, mais potência, mais capacidade de resposta, um motor com mais potência. Aqui para focar esta zona, portanto, como eu disse, não temos botões, a zona da climatização é impecável aí, portanto, como podem ver, com os nossos bancos aquecidos de 3 níveis, pá, este clicking sound, não me canso de mexer nisto, lá está a Audi e faz isso. Ah pá, é lindo, para mim é melhor, nestes barulhos, nos haptical feedback, nestes clicking sounds, a Audi é a melhor do mercado para mim. Depois, sistemas de infoentretenimento, este evidentemente que não é o melhor, até porque este já está desutilizado, não, os novos é diferente, mas também não acho que a Audi seja talvez aí a melhor, portanto aí vai mais para Mercedes e BMW, mas são todas muito boas. A Audi tem agora aqueles típicos dois ecrãs, um para controlar, portanto, o sistema normal de navegação, o outro para a climatização e para escrever, por exemplo, as cidades, portanto, o GPS. É incrível, sim, mas o grande forte para mim da Audi, ou seja, se eu tivesse escolhido um carro perfeito, seria o Virtual Cockpit da Audi, ou do grupo VAG, com o sistema de infoentretenimento de uma Audi ou BMW. Ou seja, tipo, comandos de voz de uma Mercedes e grafismos da BMW, mas os da Mercedes também são muito boas, pessoal. É o melhor do mercado. As três são o melhor do mercado, se juntássemos as três, tínhamos uma coisa absolutamente incrível. Este, portanto, aqui nem temos navegação, portanto, está a falhar, este é base é isto, portanto, aqui o que eu gosto mais é, de facto, disto a sair daqui dentro da consola, mas ouçam, é pá, lindo isto, pá, o nosso iDrive aqui da Audi, Audi Select, portanto, podemos emparelhar o telefone, temos Bluetooth, podem também ter as apps, portanto, Apple CarPlay, isso tudo, conectar com o vosso telefone, e depois foi colocando também nas atualizações que o A3 foi recebendo, este já é o facelift, o atual, e podem também, evidentemente, colocar. Temos a rádio, também passamos isso muito bem, ele não é touch, ok? Portanto, só aqui é que dá para passar, não é touch. Temos uns ajustes, aí podem ver, por exemplo, assistentes à condução. Portanto, tratamos tudo nesse menu, é um menu simples, mas rápido, intuitivo e é o que se quer. Pronto, aqui é, de facto, pena não, já este não ser ainda touch. Aqui, uma coisa muito importante, eu tenho dito, por exemplo, carros do grupo VAG, Seat Leon, um Golf por aí que não tem o porta-copos adaptativo, pronto, o A3 sendo o premium, tem. Portanto, podem ver aí, temos porta-copos adaptativo, tomada 12 volts, ainda entrada USB e algum espaço de arrumação. Portanto, muito bom aqui o premium a destacar-se. A nossa manete, que é fantástica, porque lá está, é precisa, a manete é curta, as passagens são muito precisas, curtas, dá gozo mexer nesta manete, é muito típica da Audi, com este, portanto, com esta bola aqui em cima, no fundo, caixa de 6 velocidades, gosto imenso desta caixa. E acho sim que é que se enquadra nesta motorização, como é lógico. Dá-nos, enfim, um pouco mais de prazer. E depois temos então os botões, temos esses hot buttons, também são fantásticos. Aqui para a rádio, mídia, navegação, para o menu. Portanto, nesta zona onde mexemos o sistema de infoentretenimento, é pá, tudo muito bem acabado. E o apoio de braço, é pá, incrível, faz lembrar também aqui o Volkswagen, tudo. Pá, não mexe nada, super focado, dá para andar para a frente e para trás, portanto, forrado em tecido e temos bastante arrumação até, pá, não é nada mal. Com a entrada USB, portanto, mais um ponto, pá, muito ponto super positivo aqui para o interior, aqui com estes detalhes, vejam aqui Audi, em alguns modelos diz aqui 4, nos novos Audi diz aqui 4, tem um, é pá, incrível, os novos modelos são incríveis. Pronto, e depois tudo isto tem um preço, mas é o preço que está em linha de conta com os premium, portanto, neste momento, como só temos os 1600 no configurador, lá está, ele começa nos 29,30,
típico BM e classe A. Este, como é o diesel, já ia para os 34, como não temos nada, ficava-se mais ou menos por aí. Portanto, é mais do que os generalistas, sim, mais 10 mil euros quase até. Depende, de base, ok? Se metermos extras nos generalistas, também vai por aí. Mas se metermos nestes, vai facilmente para os 40 e tal mil euros. E com os blocos mais potentes, evidentemente que dispara. Pronto, depois os S3 e RS3, claro, 80 mil euros ou mais, por aí, típico e normal do nosso mercado. Mas um carro destes por 30 e tal mil euros não me espanta, é o preço normal num carro de segmento C premium. E portanto, aqui acho que pá, precisávamos era de mais coisas. Portanto, isto não é também um bom exemplo do que pode ser um Audi A3, pá, bem equipado, bem configurado. Portanto, foi este mini contacto só com esta geração, como vos disse, para depois podermos comparar com a nova quando eu a conseguir trazer. Se conseguir trazer mais Audis destes, pá, quero muito. Um S3 ou um RS3, quem me dera, pá, é dos carros que eu também mais quero ensaiar, honestamente. Tem uma nota de escape também fantástica, super focado, sistema 4. Mas lá está, aqui destaco mais uma vez o dinamismo da condução. Gosto de facto bastante e acho que é um carro com imenso potencial, imenso. As saídas de ar também aqui fantásticas. Os nossos roll-downs aqui faz lembrar a Mercedes, vejam. Também mexe muito bem. Pá, incrível, gosto mesmo muito. Bem, grandes likes, pessoal, bora lá, arrebenta imensos likes. Siga aqui no nosso A3, para quem queria ver um A3 Sportback, cá está. Não se esqueçam, grandes likes, partilhem os comentários. Sigam-me no meu site, /blog, jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. Pessoal, já subscreveram o canal? Pessoal, toca a subscrever o canal, partilhem o link dos vídeos. Só assim é que conseguem ficar habilitados a ganhar uma viagem à Alemanha, à fábrica da Opel. Partilhem o link do canal, basta partilhar o link, pessoal, agarrar no link, partilhar com um amigo, com um conhecido. Pá, bora! Pedir para fazer o mesmo, duplicamos, triplicamos isto, é muito mais rápido, pessoal. Siga! E metam likes, por favor, pessoal. É só dar um clique, bora! Para mim é muito importante. Da minha parte foi tudo e eu volto em breve com mais novidades para vocês, pessoal. Aí com um Skoda, pessoal. Vou trazer um Skoda. Um Skoda que ainda não trouxe, um Skoda bem interessante que eu gosto também muito. Fui!